Mais chata. Chata. Não, arminha. Ai, tem tudo. Eu tô botando uma arma na sua cabeça. Sai, nojenta. Fui eu. Eu vou errar. Uma cesta. Ué, esse aqui que massa. Sim, professor linguista. Material escolar. Oxi. Será que tá quebrado? Ó você. Ai, como é a série aqui. Eu acho que as coisas que eu tô querendo pegar, que eu tô querendo pegar uma caneta letra em preta, eu pedi uma na Shopee e falou que ia demorar pra chegar, só que ele já tá indo pro meu endereço, só que não tá vindo pra cá, tá vindo pra minha outra casa que eu moro com a minha mãe. Então, aí tá chegando lá, eu paguei R$5 na negócio. E aí eu tô pensando se eu pego ela de novo, aí eu pego as outras duas. E aí vai faltar uma caneta em gel que eu posso pegar lá. E uns marca-textos de cor específica que eu não tô achando aqui. Mas sabe que o marca-texto é baratinho até pra pegar. Então acho que eu vou pegar na minha outra cidade. E aí depois eu vou faltar o meu outro caderno. Que eu tenho 16 matérias. Que eu faço curso técnico. Aí eu tenho que pegar a outra. O caderno. Que no caso vai ser aquele caderno smart que tira a folha. Ia ser dois, só que fica caro. Então não vai dar pra pegar. Aí eu peguei um normal e o outro vai ser smart. E o outro estojo que vai pegar no Mercado Livre. E ainda falta meu estojo. Meu estojo e meu caderno. Não, meu estojo e minha mochila. Porque a minha mochila está pro brereréu. Brereréu, isso, brereréu. Eu sou. Ia tentar apoiar, porque não deu. Ai, ai. É do Blue, tá muito legal. Agora em casa, eu vou mostrar meu material escolar que eu comprei hoje. Eu vou começar logo pelo caderno, que tem as matérias. Oi! Que eu vou ter... Deixa eu resolver aqui primeiro. Viu? Eu primeiro vou comprar um material de... Eu vou comprar um caderno. Caderno de matéria aqui, que tira folha pro meu curso, porque eu tenho 8 matérias do curso e 8 matérias do normal. Ai! E oito matérias do... De matéria normal. E aí aqui vai ser de matéria normal. Porque normalmente o que eu mais tenho que tirar folha é do curso. Então eu achei que seria bom pegar assim. Esse aqui é de 10 matérias. Calma. Aqui. 10 matérias. E depois eu vou pegar outro caderno smart que tira a folha, assim, todo bonitinho, que tem a folha rosa com linhas brancas, porque eu acho muito lindo, maravilhoso, perfeito. Eu comprei essa lapiseira, porque eu só uso lapiseira, praticamente. Eu não gosto de usar lápis, por pura preferência minha, e aí eu não uso direito.
Aí eu peguei esta lapiseira rosa, porque eu acho muito bonitinho. Para, Isabelle. Que eu acho bonitinho. Ah, tá, tem uma borracha nela. Ah, que bacana. Enfim, eu gosto bastante de usar lapiseira e eu fui e peguei. Aí eu peguei essas réguas. Essas réguas geométricas. Por quê? Porque eu tô no segundo ano disso no médio. E em matemática, o que mais inclui é nesse negócio assim geométrico. Então, eles vão pedir esse tipo de régua, que eu sei muito bem que eles vão pedir. E aí, eu pelo menos já vou ter, não tenho que comprar no meio do ano, arrancar dinheiro do meu furico pra poder comprar. Eu comprei essa borracha da Bic, que no caso vai ser uma pra minha irmã e uma pra mim. A minha irmã, ela vai ter que comprar com certeza umas 50 borrachas no meio do ano, porque ela consegue ser roubada na escola dela. Eu estudava na escola que ela estudava, nunca foi roubada naquela escola, não sei como que ela foi roubada, mas enfim, acontece, entendeu? E a minha borracha vai durar o ano inteiro, porque eu tenho tanto cuidado com a minha borracha, que eu chego na pessoa que emprestei. Esse ano eu não vou nem emprestar material, não vou emprestar nada. Essa é a minha total certeza. Aí, de meu favorito, eu comprei esse post-it. E cara, que bonitinho. Eu tô muito ansiosa pra poder abrir ele. Só falta pra saber como tem. Ah tá, tem que abrir. Vai. Mas eu vou botar no canto, pra poder. Vou botar no texto. Ah, isso. Ah, tá, entendi. Aqui, olha, bonitinho. Aí aqui tem esse daqui, que sinceramente, esse daqui foi o que mais me fez comprar, esse daqui. Aí tem o branco, normal. Esse daqui eu vou usar pra matéria do curso, porque as matérias do curso, eles têm umas cores mais neutras. Então, faz mais sentido. Tem esse cinza muito bonitinho. Aí tem esse outro cinza, só que ele tem listras brancas. E tem esse daqui, que eu não sei exatamente como descrever ele. Vou escrever como 101 dálmatas. Por quê? Porque tem as mesmas cores, a mesma cor de uma zebra. Vou chamar isso aqui de zebra, pronto. E um preto. E aí, já incluindo esse preto, eu comprei uma canetinha em gel branca. Eu ia comprar uma preta, só que não tinha preta. Então, eu não peguei da cor preta, porque não tinha. E aí, na minha outra cidade, na cidade que eu moro, no caso, eu comprei uma brush pen. Oxi. Ah, tá. Eu comprei umas canetinhas brush pen de 12 cores. E aí depois eu vou ver se eu acho mais outras 3, 14, 15, 16. Mais 4 cores que estão faltando pra poder completar. Eu só acho meio difícil de talvez eu achar. E também eu comprei uma canetinha Letrin preta também. Eu só não sei se é porque, tipo, tava sendo um negócio de tamanho, mas não tava falando como que era a ponta. Então, eu não faço a menor ideia de como é a ponta. Eu só sei que talvez... Eu tô torcendo pra que seja uma pequena, porque eu tô querendo a pequena mesmo. Só pra poder fazer subtítulo. Porque de fazer título mesmo com a preta, eu já tenho. Porque veio junto com a da Brush Pen. Que eu gastei 19 reais. Então, aí eu só tava querendo comprar a caneta Letrin preta, que eu gastei 5 reais nela. Se é de qualidade ou não, eu não sei, porque eu vi aquela daquela mesma marca, só que eu vi numa papelaria que tava custando 20 reais. Então, eu vou diminuir essa pena, entendeu? Aí agora eu estou torcendo para que seja do menor tamanho possível, porque eu só quero fazer todo subtítulo com ela, eu não quero fazer título, porque com título eu já tenho, então não tem porque ter outra. E só isso, meu material, porque de resto ainda falta meu outro caderno, falta caneta em gel, que eu talvez comprei na internet, talvez não comprei na internet, não sei exatamente. E aí, falta corretivo, no caso corretivo de fita, porque eu fico agoniado quando eu uso aquela líquida. E acho que só. Porque de resto, tudo já tem. Então, é isso. Acabou o material. Momento deles terminarem de conversar para poder ir logo para o parque.
ansioso. E eu não paro de conversar. Caramba. Vai ser gloss agora. Tô falando mesmo porque ficou prestando um glitch na minha boca. Agora. Encontrei a melhor roupa que eu preciso pra minha vida. Eu não sei se é um conjunto, eu acho que é um conjunto. Não, é só blusa. Velho, olha isso. Pode passar. Olha que lindo. É a blusa da Hello Kitty. Eu amo Hello Kitty. E essa calça aqui que tem esses negócios aqui. Aí tá passando gel na loja. E a loja é nova. Aí tem outra aqui. Essa aqui. Eu achei lindo. Tá de patinação. Eu também quero saber. Eu vou perguntar. Vai lá. Corre, Pia. Você tem vergonha? Você já tem vergonha? Ah, essa loja já tá longe. Ah. Vou praticar agora o meu maior hobby possível, que é olhar coisa de casa. Por que é meu hobby? Mínima ideia. Mas eu sei que é meu hobby. Eu amo entrar nas lojas e ficar vendo coisa de casa. Brincadeira, o tanto que eu teria uma casa inteira com essa cor de azul. Olha que azul lindo. Ou com esse azul, ou com esse bege aqui, porque eu amo com bege. Olha isso aqui, que lindo. É uma combinação de cores. Adorei, achei lindo. Ah, e esse rosa também. Ah, esse roxo. Engraçado que eu olho como se eu tivesse uma casa. Eu não tô nem perto de ter uma casa. Mais corre, mais dinheiro? Defende ele? Defende ele? E também por que não foi tirar foto? Sou nem maluca! Isabelle, tu acabou de ver um cantor que tu gosta, não vai ter. Chega, tira uma foto! Isabelle tá muito besta! Calma aí! Eu tô vendo que tô tentando lembrar se ele era mesmo. Acho que não é não, sabe por quê? Ou é muito parecido. Sabe por quê? Okay. Sabe por quê? Acho que não é. Enquanto que o meu cantor favorito, ele tá lá no Rio de Janeiro e ele falou que ia vir. Só que eu não sei se ele veio hoje ou se ele vai vir amanhã. Já tem um cu. Aí vai ter um cu. Bom?
Pingas de quê? Não sei, meu Deus. Red. Mas é muito bom. Eu gostei. Tá bom? Não, eu vou pegar um. Tá aquela tá. Que estoura na boca. É, não estoura na boca, não. Ela disse que estoura na boca. Não estoura na boca, não. É porque ela é diferente. A bolinha dela é reta, eu acho. Não tem, não, mas tem com a bolinha e com a bolinha. Ah, tem os dois. Ah, tem umas bolinhas. É os dois. É. Gente, olha o que eu achei. São balas que vieram do Japão. Olha, tem cuscuz. Isso, tem cuscuz. Cuscuz não, falei errado. Miojo. Aí tem esses. Esse negócio é. Olha. Goku. Deve ser outro. O Goku. Mas depois eu vi que é verdade. Esse aqui parece massa. Amor, tem pro Goku. Aí, ó, colecionar esse aí. A gente... Não. Latinha boa. Isa. Isso aqui que é bom pra colecionar. O que é isso? Ah, esse aqui vem com bolinha. Ah, esse aqui é negocinho que vem com bolinha. Vai ser fofinho. Nossa, é mais barato que lá. Vem latinha e é R$18. Leite boba. Eu acho que é uma coisa. Olha! A Nami. Calma, é. Kanyoseoke. Kanyoseoke, Shimida. Boku no Hiro. Iremos provar. Goku! É. Aqui é. Goku. Gelatina, morango, sabor, framboesa. Goku. É gelatina de morango. Ah, tem a tradução aqui atrás. Aham. Tem o quê? A tradução aqui atrás, até parece que eu consegui ler alguma coisa, tá valendo. Quer um manual? Pra abrir o pacote? Olha, vai voar balinha pra tudo que é lado, tá vendo? Meu Deus. Olha, vai com calma, senão você vai jogar R$8. Tô com meu pai e com minha madrasta. Goku pra vocês também. Goku na eu raseo. Konnichiwa. Konnichiwa, Samadaras. Aí, ó. Botou a boca. Ah, se bem ficar dentro do pacote, né, irmão? É. A mão não tava no pacote, não. É cheiroso isso, né? Eu tava muito saudável de dentro. Ah, puxa devagar pra não cair. Bote aqui. Pera aí, espera o meu. Só vem dois, ó. Não. Tem mais, tem mais. Só apenas três? Aham. R$10 aí. Oito. Caraca, gelatina, cara. Eu vou passar a vender gelatina, viu? Pera aí. Para. É cheiroso? Pode botar, pode abrir aqui a boca. Mas aqui é daqui de dentro. Deixa eu ver o cheiro disso aí. Tem cheiro de batom. E o gosto, o sabor. Ela conseguiu virar o controle de novo. Isso merecia... Ah não, Isa, peraí, me espera. Abre aqui. Isso merecia, um replay. Eu gosto, o sabor. Me espera. Isso merecia um replay. Eu só chupei. Eu não vou perceber. Vai. Canhão a seu, que se me dá. Continua. É assim mesmo? É chupando de vez assim? É? Que negócio mais... Difícil. Deveria ter uma colherzinha, né? Caraca. E é bom? Tem gosto de quê? Mó pra aí que as minhas são de boca. Gelatina. É diferente. Mas já gostou de chupar. Ah, meu Deus. Gelatina. 8 conto na gelatina ali no mercado. Quero. É R$3 uma gelatina. É porque você quer que ele tem um gosto mais... Não tem aquele gosto Corona. É.